Oferecimento Cevale, praticidade e sabor incomparáveis. Me dando sequência na cobertura das convenções que acontecem na área de ação do Jornal Regional, nós estivemos em Toledo dando cobertura também na convenção que homologou a pré-candidatura do Adriano Remonte pelo PT como prefeito de Toledo. Lógico que algumas cidades existiam já algumas lógicas, outras algumas surpresas, e a candidatura, a pré-candidatura do Adriano, aqui pelo menos é um assunto que surgiu não muito tempo, mas vamos saber dele o porquê que o PT resolveu lançar candidatura própria em Toledo. Certamente o Partido dos Trabalhadores hoje passa por um momento de reestruturação. Nós, maioria dos militantes, 98% dos militantes do Partido dos Trabalhadores, não tem nada a ver com o que acontece no cenário nacional. E por isso que a gente tem a oportunidade agora de apresentar nossa candidatura a prefeito, por conta de que vamos com uma chapa pura, candidatos a vereadores, para que a gente consiga discutir aquilo que o PT começou a discutir há muitos anos atrás e que ao longo do seu caminho, da sua história, acabou misturando algumas coisas que a gente até discorda nos dias de hoje. Mas o Partido dos Trabalhadores aqui em Toledo fez parte da administração do prefeito Beto Lunite e hoje se vê a necessidade de lançar a candidatura própria, porque algumas coisas que a gente imaginava que ia acontecer nesse próprio governo não aconteceram e a gente busca o melhor para o trabalhador e a gente está apresentando nossa candidatura a fim de que isso aconteça nessa campanha. Adriano, você já definiu quem vai de vice, cedendo para o partido ou tem mais alguns partidos que vão coligar? Sim, é nosso momento de convenção é importante e para qualquer partido, na verdade, né, é um momento de convenção. Ainda mais um partido que vai ter candidato a prefeito. Nossa candidata a vice é uma mulher, professora, tem uma experiência longa no seu caminho, na sua história. Tenho certeza que uma militante antiga do Partido dos Trabalhadores é isso que o partido precisa. O nome dela é Joana Dark Ela tem uma história muito bonita dentro do Partido dos Trabalhadores, de luta e de função social. Uma pessoa que vai contribuir muito no debate, vai contribuir muito com a sociedade de Toledo e a gente quer administrar com pessoas importantes de esquerda que pensam realmente num formato diferente para o nosso município, que pensam também do lado do trabalhador. E ela tem essa postura. Adriano, você que acompanhou a atual administração como vereador, como presidente da Câmara, como líder também, que viu tudo aquilo que aconteceu, que deixou de acontecer, chegando lá na prefeitura como prefeito do PT, qual vai ser o foco principal? É claro que nós algumas políticas vão continuar acontecendo. Algumas prioridades não aconteceram nesse governo. Nós queremos principalmente a questão da mulher, políticas públicas para as mulheres, valorizar muito a questão da cultura, educação, é claro, a saúde sempre em foco, mas o importante é nós discutirmos como prevenir as principais acontecimentos que a população mais precisa. Então, na questão da saúde, eu acho também importante, só que muito mais vale também investir na questão da educação. Quando a pessoa, e na cultura, quando a pessoa tem uma educação, uma cultura de se cuidar mais, ela se alimenta melhor, o corpo dela reage melhor a isso e ela tem menos efeitos de perigo à questão das doenças. Então, eu acho importante discutir o que é mais prioridade, mas discutir com a comunidade também. E a minha gestão quanto prefeito será muito transparente com relação ao trabalho feito junto com a Câmara. Eu acho que todos os prefeitos que passaram pelo município de Toledo valorizaram um pouco essa questão da Câmara. E eu quero trabalhar muito com os vereadores, que cada prefeito ouvir 40% do que os vereadores trazem de reivindicação, pode ter certeza que vai governar muito bem esse município, porque a Câmara de Vereadores, eu venho da Câmara de Vereadores e sei o quanto é importante o debate feito com a comunidade. Diante das circunstâncias política nacional, crise moral, crise econômica, crise política, esse ano parece que ficou um pouco mais difícil da abordagem ao eleitor na hora de pedir o voto. Como que você vê a situação do PT especificamente em Toledo?
Bom, Brito, eu acho que a população está esperta. Ela acompanhou, assistiu o que está acontecendo a nível nacional. Não podemos atribuir tudo o que está acontecendo ao Partido dos Trabalhadores. Nós temos um deputado aqui da nossa cidade, deputado federal, Dirceu Esperafico, indiciado na Lava Jato, vai ter que se explicar para a comunidade e tem candidato a prefeito o próprio PP. Então isso está acontecendo e a nível nacional está acontecendo muitas coisas erradas em todos os partidos. E eu já disse, eu não tenho nada a ver com o que está acontecendo lá. Eu quero fazer o meu trabalho, apresentar um bom trabalho para a comunidade e eu não vejo dificuldade em pedir voto, não. Quando você fala a verdade para o povo está esperto, pode ter certeza que você consegue fazer com que o trabalhador consiga refletir sobre algumas coisas e ver de que lado ele quer estar. Muito bem. Para encerrar, deixo as suas considerações finais e qual vai ser o tom da campanha? Toledo é de todas e de todos, ou seja, nós vamos governar para todo mundo, para todas as classes, sem excluir ninguém, é abraçar todo mundo e todo mundo vai ajudar a governar a cidade. Ela anda por si só, só precisa que o líder ouve mais as pessoas, tenha direcionamento e lidere, é isso que as pessoas precisam. E eu quero contar com a população de Toledo, estou com muita segurança nisso, me preparei, sou 8 anos vereador, fui presidente da Câmara e eu tenho certeza que eu vou poder contribuir muito. Quero mandar um abraço especial a todos os trabalhadores, porque o Partido dos Trabalhadores faz uma defesa grande dos trabalhadores e nós não vamos deixar que essa classe que toca a cidade, que toca o município, que toca o interior, seja prejudicada no nosso governo. Há muitos anos que eu tenho defendido a candidatura própria do PT aqui em Toledo, desde o ano 2000. E agora eu acho que o nosso sonho está sendo realizado com a candidatura do Adriano e o partido me chamou para me convidou e as pessoas sentiram necessidade de uma mulher. O Adriano mesmo pediu que fosse uma mulher, que preferencialmente uma mulher. E aí ontem eu fui escolhida na nossa última reunião, nos preparativos dessa convenção de hoje. E eu aceitei no clima do que nós estamos vivendo hoje. O Brasil está vivendo um golpe parlamentar, um golpe milionário. E nós temos o dever com o partido, não só com o presidente Lula, mas com a presidenta Dilma, nós temos o dever de estar nas ruas explicando a complexidade desse golpe e o retrocesso que eles já estão nos causando. Então a população só vai saber através de nós, porque a imprensa jamais esteve ao nosso lado. A imprensa comercial está do lado capital. E o Partido dos Trabalhadores está sempre ao lado dos trabalhadores, sempre ao lado do trabalho. E isso motivou muito os petistas de todo o país a colocar uma candidatura nas ruas para dar uma satisfação à sociedade que ainda não sabem a verdadeira história do golpe de 2016, o duro golpe. Dona Dac, a escolha do Adriano, assim, no ponto de vista da senhora, beleza, tranquilo, ele estará representando à altura o PT de Toledo? O Adriano sempre representou o Partido dos Trabalhadores muito bem no Legislativo Toledano. Ele sempre defendeu o partido, sempre defendeu nossas propostas. Ele nunca arredou o pé dos nossos princípios socialistas, princípios do PT. Então, o Adriano foi a pessoa mais indicada e ele se colocou à disposição e nós aprovamos a candidatura do Adriano Rimonte para prefeito de Toledo, para um projeto democrático e popular para Toledo, que Toledo merece. Dona Dac, diante da situação da crise que se instalou, que não se pode negar, crise política, moral, econômica, esse ano parece que ficou um pouco mais difícil a abordagem no eleitor, na hora de pedir o voto para o eleitor. Como é que você do PT está vendo a situação aqui em Toledo? Ou o PT de Toledo seria diferente? Olha, para o Partido dos Trabalhadores, nunca foi fácil fazer uma eleição. A gente aprendeu muito. Eu, pelo menos, tenho quase 30 anos que eu sou filiado no Partido dos Trabalhadores, diante do projeto de nação que nós temos e ajudamos a construir aqui em Toledo também. Então, eu não vejo assim dificuldade. Nós somos os mesmos. Ou nós somos nós mesmos, ou nós não somos nada, não somos coisa nenhuma. Nós somos autênticos. Nós sempre trabalhamos com ética, com criatividade, e não vai ser difícil para nós isso, porque nós já estamos acostumados. Os ataques sempre vieram. A direita brasileira sempre nos atacou.
E nós não vamos arredar o pé e vamos continuar explicando por que gritamos golpe. E nós vamos mostrar que nossos princípios estão de pé. A sua mensagem final. Ah, nós esperamos que os toledanos compreendam a nossa proposta, que vai ser colocada nas ruas, que vai ser colocada na imprensa, não é? E nós esperamos que eles entendam, que não tenha uma oposição cega, como vem acontecendo há muitos anos no Brasil, e aqui Toledo não é diferente. É, as pessoas repetem o que a grande mídia, a mídia comercial diz, e sai falando sem saber o que é verdadeiro ou falso, né? Eles não sabem nem o que estão dizendo. O governo democrata popular do presidente Lula, do presidente Dilma, transformou o Brasil, é inegável. E a corrupção, que nunca quiseram combater, que o Partido dos Trabalhadores foi fundado para combater a corrupção, eles nunca quiseram combater a corrupção. E agora politizaram a corrupção como se fosse do PT. Coisa que eles fizeram no passado, estão jogando em cima de nós. Jogaram em cima de nós e nós ficamos cúmplices pela corrupção no Brasil, que ela é centenária. E a verdadeira história vai dizer quem são os corruptos. Aliás, já estão sabendo que a Lava Jato já colocou o governo Temer, todos na Lava Jato. Não tem nenhum que sobra ali naquele governo temerário, né? E a população muitos já entenderam o golpe, muitos já entenderam. Mas ainda tem umas pessoas que estão repetindo, feito papagaio, que não sabem o que estão dizendo e vão falando pelas ruas sem saber o que é. Mas nós contamos com esse povo, porque o povo de Toledo não é bobo, não. O povo de Toledo é inteligente, ele vai saber dizer e vai saber mostrar no seu voto quem é que está com a razão.